bruxa boa ou uma bruxa má? Não, eu não sou uma bruxa. Você matou a minha irmã, a bruxa do leste. Não foi minha intenção. Os sapatos de Rupi. Ah, menina, fique fora do meu caminho. Senão eu acabo com você e com seu cachorro. Juro que não foi por mal. Eu só quero voltar para minha casa. Siga a estrada das pedras amarelas. Siga a estrada de tijolos amarelos. Siga a estrada de tijolos amarelos. Siga, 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 siga. Estou indo ver mágico de Oz. E agora, para onde devo ir? Se me permite, por esse caminho é mais bonito. Quem disse isso? Eu? Ei, você poderia vir me ajudar? Claro! Me diga, como você consegue falar, senhor espantalho? Eu não sei, eu não tenho cérebro. O que você faria se tivesse um cérebro? Poderia dançar e ser feliz. A vida seria feliz se eu tivesse um cérebro. O que você acha de ir comigo encontrar o mágico de Oz e pedir um cérebro? O único problema é que tem uma bruxa má sujada comigo que pode nos criar problemas. Eu não tenho medo de bruxa, só de Oz francês. Mas por um cérebro, eu enfeitaria uma caixa inteira deles. Para Oz? Para Oz. Oli! É um homem de lata! Olho! Acho que ele disse olho. Oh, você tá falando de novo? Muito obrigado! Agora você está perfeito! Perfeito? Que eco maravilhoso! Está vazio. O ferreiro se esqueceu de me dar um coração. Sem coração? Eu faria amizade com os pardais e com o cupido se eu tivesse um coração. Venha conosco conhecer o mágico de Oz. Você pode pedir um coração para ele. Para Oz? Para Oz. Vocês acham que vamos encontrar animais selvagens? Alguns, principalmente leões, tigres e ursos. Leões? Tigres e ursos? Meu Deus! Leões, tigres e ursos! Meu Deus! Leões, tigres e ursos! Meu Deus! Quem de vocês será o primeiro? Vocês estão com medo? Você não tem vergonha! Por que você me bateu? Meu Deus, está sangrando! Está, não! Você já tentou contar com meninos? Eu tenho medo deles. Você não acha que ele poderia ir conosco encontrar o mágico de Oz? Isso! Venha conosco, o mágico de Oz pode te dar coragem. Muito obrigado. Ah, se eu tivesse coragem, mostraria minhas proezas um leão e não um rato. Se eu tivesse coragem. Para Oz? Para Oz. Estamos indo ver o mágico de Oz. Vocês não seguiram meu conselho. Quando eu pegar os sapatos de Rupi, todo o poder de Oz será meu. Vejam, o castelo das esmeraldas. Silêncio! Trago minha vassoura da bruxa do oeste. Agora vão. Agora vocês verão um ao outro morrerem. Espantalho, que tal um pouco de fogo? O título Doutor em Pensamento. A esquadra de Pi é 177245385. Puxa, o meu cérebro. Eu me considero matrícula cruz. Eu nem sei o que falar. O coração não te julga por quanto você ama, mas por quanto você é amar. Vejam, ele bate. E a nossa Dorothy? Deve poder voltar para o Kansas. Por que ela falou isso? Ela tem que aprender por ela. Vou sentir uma imensa falta de você. Agora, eu sei que eu tenho um coração, porque ele está se partindo. Nunca teria achado coragem se não fosse você. Então vá para os tornozelos e diga, não há melhor lugar do que a nossa casa. Não há lugar melhor do que o nosso lar. Não há lugar melhor do que o nosso lar. Não há lugar melhor do que o nosso lar. Estamos de volta, de qualquer forma. Não há lugar melhor do que o nosso lar.